A presidenta Dilma fez um importante anúncio esse ano de investimentos públicos e privados. A Conab investirá cerca de 500 milhões de reais na recuperação e ampliação da rede de armazenagem própria para que nós tenhamos melhor melhor condição de formação dos estoques públicos e assegurar o abastecimento, principalmente de milho no Nordeste e em outras regiões do país da mesma forma que arroz, trigo, ou seja, produtos que nós trabalhamos com estoques públicos. Esses investimentos serão feitos até dois 2015 e também para o setor privado foram anunciados 25 bilhões de reais a ser aplicados nos próximos cinco anos por meio da política agrícola a partir do crédito rural. Queria que o senhor falasse sobre a questão dos números apresentados hoje e a questão da área plantada, se vai aumentar. Nós estamos fazendo uma projeção de crescimento de até 3,6%, o que significaria chegar a 55 milhões de hectares na próxima safra. É, o principal produto que está puxando esse crescimento é a soja, é, crescendo em cerca de um milhão a mais, o é, que representaria 29 milhões de hectares na safra 2013-2014. E. e... Em relação à área plantada, o senhor falou? Isso, em relação à área plantada, são 55 milhões de hectares para a próxima área plantada, é, onde a soja é o principal produto que está puxando esse crescimento. E em relação aos números da safra, que fatores né, é, colaboraram para essa previsão de aumento? Bom, no caso da soja, fundamentalmente o preço internacional que rebate aqui no Brasil é altamente atrativo, continua atrativo como nos últimos anos e a própria liquidez que o produto apresenta no mercado, ou seja, praticamente a produção de soja ela é comercializada é, em seis meses, o que é altamente favorável para o produtor, porque isso ele consegue ter é, uma rentabilidade muito boa com um retorno dessa produção de forma muito rápida quando comparado a outros produtos. Eu não sei se está entendendo, eu queria que você falasse sobre cento e a previsão dos 195 milhões de toneladas. É, bom, a produção ela é, indica que nós teremos uma Superior a 190 milhões de toneladas, podendo chegar a 195 milhões de toneladas. Isso se dá exatamente por esse crescimento em relação à área plantada e uma expectativa de clima bastante favorável para essa safra.